Superior Tribunal de Justiça confirma a condenação da TV Record por matérias sensacionalistas sobre ex-promotor acusado de homicídio. A terceira turma do STJ manteve decisão de segunda instância que condenou a TV Record a pagar indenização de R$200 mil por danos morais a um ex-promotor de justiça acusado de homicídio. De acordo com o processo, entre os anos de 2007 e 2008, a emissora exibiu reportagens sobre um homicídio no litoral de São Paulo que ocorreu em 2004. O colegiado entendeu que as matérias jornalísticas impuseram ao autor da ação uma condenação prévia, sendo que o caso sequer havia sido julgado. A TV Record recorreu ao STJ, onde alegou ter apenas noticiado fatos verdadeiros, o que não configura dano moral indenizável, e pediu ainda que, se confirmada a condenação, o valor fosse reduzido. O relator do recurso especial, ministro do STJ, Vilas Boas Cueva, destacou que os direitos à informação e à livre manifestação do pensamento devem respeitar os limites de outros direitos e garantias constitucionais, como o direito à honra, à intimidade, à privacidade e à imagem. De acordo com o ministro, a análise das matérias jornalísticas mostra que a emissora expôs de forma sensacionalista a vida do autor. O ministro manteve o valor da indenização por estar de acordo com os precedentes do tribunal para casos semelhantes.